Fala aí, pessoal, aqui é o Marcos, esse aqui é o Tem Alguém Assistindo e hoje eu vou dar uma dica de uma das melhores séries escondidas lá na Netflix. Eu vi muito pouca gente falando dessa série, inclusive eu acho que vocês vão gostar demais. É realmente baseado em um dos casos mais impressionantes que eu já vi na vida. Fica comigo que ela vai te viciar do começo ao fim. Meu nome é Marcos, esse aqui é o Tem Alguém Assistindo e aqui do lado estão aparecendo os membros aqui do canal. Se você também quer ser um membro e quer me ajudar ainda mais, o link e o botãozinho estão logo embaixo. Se você não quiser ou não puder, não tem problema nenhum. Só de se inscrever e ativar o sininho já tá bom demais. Eu fico muito feliz. Vem conhecer essa série comigo. Estado Zero é uma série lançada em 2020 na Netflix. Ela é uma série australiana que conta com uma história simplesmente triste e inacreditável. Ela traz a Yvonne Strahovski como protagonista, essa atriz que pelo menos eu vim conhecer ela em The Handmaid's Tale. Com certeza é uma das séries mais famosas aí dos últimos anos e ela se destacou muito nessa série, sendo premiada e tudo mais. E aqui ela faz a grande protagonista. O melhor de tudo é que essa série só tem 6 episódios. É uma maratona super rápida de fazer, é um drama intenso e tal, mas se você gostar dessa história, não deixa de ir lá assistir, que é capaz de você terminar no final de semana mesmo. Olha só a trama dela. A história gira em torno de 4 personagens: Sophie Werner, uma comissária de bordo que se envolve com o culto religioso, Emmer, um solicitante de asilo que foge da perseguição de seu país de origem, a Claire, uma agente de operações da guarda da fronteira australiana, e Cam Sandford, um jovem pai que trabalha como guarda em um dos centros de detenção de imigrantes da Austrália. Então nós vamos ver o destino dessas 4 pessoas estranhas entre si, completamente diferentes, se cruzarem em um cruel centro de detenção de imigrantes lá na Austrália. Estado Zero aborda temas como imigração, polícia, burocracia e os direitos humanos dos solicitantes de asilo, em uma crítica contundente ao sistema australiano de detenção de imigrantes. A atuação da Yvonne é um dos grandes destaques dessa série, com sua personagem passando por uma jornada intensa e muito emocionante. Estado Zero recebeu muitas críticas positivas quando lançada, é realmente uma série bem aclamada em geral. Estado Zero é uma série que foi muito aclamada pela crítica em geral, principalmente por conta da atuação do elenco, pelo fato dela falar sobre uma temática muito polêmica e triste também, que é a situação de pessoas que precisam pedir asilo na Austrália, ou seja, pessoas que não têm mais onde morar, e isso faz com que a trama seja ainda mais carregada e dramática e os atores simplesmente entregam tudo o que a gente espera. No final das contas, Estado Zero é uma minissérie impactante e emocionante, que aborda de forma sensível e crítica um tema atual e muito importante. Com atuações memoráveis e um elenco talentoso, a série conquistou tanto o público quanto a crítica, o que faz dela ser uma das séries mais interessantes para se ver na Netflix. Não é aquele tipo de série que só conquista a crítica, por exemplo, que lá os críticos falam que é bom, mas o público não gosta. Aqui, ao contrário, praticamente todo mundo que assistiu gostou. Ela se tornou uma das produções mais aclamadas da Netflix em 2020 e com certeza vale a sua chance. Mas aí, gostou dessa dica? Vai querer ver essa série? Não vai? Comenta aí pra gente saber, vamos falar sobre ela. Quero te lembrar de dar o like no vídeo e, caso tenha gostado do canal, se inscrever e ativar o sininho. Não deixe de me seguir lá no Instagram também, é @TemAlguémAssistindo. Basta digitar Tem Alguém Assistindo que você acha facilmente, lá tem vídeo todo dia também. É isso, muito obrigado e até o próximo vídeo.